pessoa que vai fazer uma demonstração do que ele faz no show dele. Só um minuto, gente. Atenção, gol verde, placa JFK6549. Sierra Preto, placa JHS5400. Por favor, compareça lá no estacionamento. Mais uma vez, gol verde, placa JFK6549. E Sierra Preto, placa JHS5400. Compareça lá no estacionamento. Obrigado. Olha, você fica de costa. Fica de costa, que é melhor. Isso. O que é isso? Vou te pegar, te vou te levar pro meu amor. Eu vou te fazer até o dia amanhecer. O que fica muito bom é fácil de aprender. Quer ir comigo? Vamos. Fica, vai!